Corre. ¿Qué pedo? ¿Por qué estoy así? ¿Por qué tengo la de esta roja? No, te hicieron reír, no mames. Benji. Se mataron. Pero yo no sé qué peca. No sé qué hicieron. Mira, pon tu set. Cúrate y pon tu set. Pon tu set en un backpack y me tradeas. Ya sé, pero no sé qué hicieron, no sé qué. Manela chan, no mames. No sé por qué me hicieron reír. ¿Cómo fui, velho? ¿Morreu? Boa. Bora. Mano, vocês querem matar o Ugly, cara? Claro, mano. Velho. Pera aí. Vou dropar um cobra ao vivo. Cobra Sword! Meu Deus, cobra Sword! Cobra Sword! Olha na live, olha na live! Gente, vem aqui, me ajuda a puxar o filme. Manda aí pros caras, Cura, o H. Diagona, sai, filho. Não anda. Sai todo mundo. Vai full, tá tudo em mim. Cuidado. Ai, cura. Oh, shit, cura essa porra, meu. Alguém morreu. Sim, eu morri. Quem morreu? Peraí, eu matei a jogadora agora, não vou lá. Massacre! É um massacre, Marina! É um massacre, porra! Meu Deus! É um massacre, maluca! Nós ia sair sem matar ele, doida! Caralho, viado! clipa aí pra mim, por favor, clipa alguém! Cara, se eu tirar do full death, será que eu morro na hora? Vamos ver, tipo, né? Bolinha, cura, bolinha. Tá, no próximo... Tamo. Calma. Alguém aqui pra ir ou pode eu subir aqui? O Cultidei, valeu pelo follow! Uhul! Cultidei! Pro lado, foi esse cara que me matou ali no sul? Foi esse cara level 400 que me matou ali no sul, rapaziada? Pelo amor de Deus, né? Vamos aprender a jogar o jogo, velho. Pelo amor de Deus, mano. Where you at? Yeah.
the one survived that. Really? Yeah. Infernal Demon, caralho. Pô, você entrar no Tiber. Isso aqui é coisa de baiacão mesmo. E eu gosto, não tô sendo crítico, não. Você entrar no baiacão, você vê o bicho chamado Infernal Demon, tu vaza? Eu vazo. Eu vazo da Hunt. Só pegaram a skin do Demon e pintaram, né? Mas tudo bem, não importa. Importa é o nome. O nome aqui, entendeu? Infernal Demon. Esse aqui. Rapaziada, no mínimo 10k de dano. Esse aqui é aquele que aparece na sua tela. Em 3 milésimos ele tá do seu lado te batendo. Pode correr o que for. Ele anda colado em você, tá ligado? Tu anda, ele vai atrás, assim, no mesmo esquema. Tá ligado? Esse aqui é InstaHK. Pode anotar. Pode anotar, pode anotar. Na live. Agora eu tô duro, não botei dinheiro nem pra feio. E aqui? Ah, agora deu ruim. Aí, agora vai. Mano, eu vou ter que tirar o ringue e tancar, velho. É, vou colocar mais de ringue, velho. Morri. Ai, caralho, velho. Ter batido tá food, mano. Caralho, tem um druid aqui que tá 90. Jogando muito. Puta que pariu, bolacha. Tá no buraco? Não, tô um velhinho abaixo. Tá vendo atrás, tá por último aí. Opa, caralho. Aí sim, porra! É? Ah, moleque! Cobra rude, porra! Ah, moleque! Ai. Usa o cruzado, não é melhor? É melhor. Valeu, boa. Cuidado que tem um Undead Gladiator invisível aí, meu. É, é, é. Não, não, tá aqui atrás de mim. Ô, oh, o que aconteceu com o MS? Tomou HS ali. Padrão, manhã. Que merda, mano. Isso, que é isso, level 400, druidão, tá atrapado, tá assado, renova amuleto, obrigado, Tete, obrigado, amuleto renovado, deixa eu ver o que tá acontecendo ali, me dá um pouco mais de imagem, ai, ai, alguém, bueno, não, isso aí foi mancada, porque os caras não salvaram a imprensa, tá ligado, os caras não salvaram. Ih, estão fazendo ali a apreensão. Mano, o que você tá fazendo, gente? Estavam te esperando, Derek. Ai, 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 ai. O boss tá ali, cara. O boss tá ali, cara. Oh.
Johnny! Olha lá, agora o outro fica na frente, olha lá, olha lá. Da Vimba virou um panda. Salve galera, obrigado pelo follow. Eita! Gank de quem? Gank é Lanzoca. Berlini com um Berlini Nutella virou um panda. É aqui do tijolim? Eita porra! Pessoal, obrigado pelo follow todo mundo aí, seja bem-vindo! Sete virou um panda. Gank da Lanzoca! Caralho, a Lanzoca mesmo, mano! Gente! Ô louco, bicho! Caralho, a Lanzoca! Eita porra! Mano, eu ainda zoei aqui ainda! Gente, parecia que era mentira! Sério, mano? Obrigado, caralho! Lanzoca. O chat travou, velho. Vocês são perfeitos, vocês são lindos. Caramba, obrigado, velho. Obrigado, gente. Foi ganho que do menino além. É que vocês não viram nessa câmera ainda aqui, ó. Nessa não fica mais bonita ainda, ó. Um beijo pra todo mundo, gente. Muito obrigado. All your calibration, do the mumble.